Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. You don't know how. You say we're taking on water. Yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim. No worries, as we'll find out. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Mais um vídeo aqui no canal, mais um vlog pra vocês. Hoje é quinta-feira, quem tô por aqui, eu vou estar iniciando esse vlog pra vocês agora. E, gente, tô assim toda descabelada, porque tô no modo dona de casa ativado. É, lavei um monte de roupa agora na mão, um monte de vocês viram aí, né? Estendi tudo. E, gente, hoje aqui em Fortaleza, desde manhã que tá um clima assim fechado, sabe? Um climazinho de chuva. Só que ainda não choveu, sabe? Aquele tempo fechado assim de chuva, ó. Só que nada da chuva. Mas enfim, vou estar gravando meu dia pra vocês. Hoje vou estar, gente, limpando e decorando a minha casinha, porque eu comprei mais uma coisinha pro meu lar. Mais, assim, um objeto pro meu lar, que eu tô tão feliz, que era uma coisa que eu queria muito. Assim, ela não é cara, sabe? Vou mostrar pra vocês, não é um item caro. Mas é porque, às vezes, a gente, né, dá... Claro que a gente tem outras prioridades, às vezes, uma coisa e outra. Você nem sempre tem... Às vezes, o valor pode até não ser tão caro, mas a gente não tem ali o valor em si, né? É, quem tem criança sabe que é bom sempre ter um dinheirinho ali guardado, mesmo que eu sempre gosto de ter 100, 150 reais guardado pra uma emergência, né? Não é muita coisa, mas é o que eu posso guardar. Aí eu gosto de ter sempre ali um dinheiro guardado, sabe? Pra qualquer coisa, se criança precisar, eu ter ali. Mas enfim, aí nunca conseguia pegar esse valor pra comprar. É baratinho, gente. Foi 130 reais, pra vocês verem, né? Foi baratinho. Mas é porque realmente não...
Não tava dando de eu comprar porque eu tava com outras prioridades. Mas enfim, consegui comprar, vou mostrar pra vocês. É linda, linda, linda. Vou fazer um suspensezinho, porque eu quero organizar lá, então vou fazer um suspensezinho. Mas assim, é muito lindo, gente. Amei, amei demais. É, superou minhas expectativas. E enfim, aí eu vou estar gravando o restante do meu dia, vocês vão acompanhar tudo, uma rotina bem realzona de mãe, dona de casa, uma tentativa de ser empreendedora, porque, gente, apesar dessa loucura todinha, eu ainda sou empreendedora, vocês acreditam? Que eu, quem tá chegando agora, ainda faço doce pra vender, vendo no iFood, vendo aqui em casa, e é isso, a minha vida é uma loucura, eu sou igual Bombril, mil e utilidade, e é sobre isso, porque a gente gosta de ter nosso dinheirinho, gosta de ter nossas coisinhas, né? Ai, gente, eu amo, é, sabe, é corrido, é puxado, né? A minha rotina, mas eu amo fazer minhas coisinhas pra mim ter meu dinheirinho ali, né? Quando eu quiser comprar uma coisinha, eu comprar. Enfim, é isso. É pouquinho, não ganho essas coisas todas com meus doces, né? Porque não tenho muito cliente. É, voltei a vender doce há pouco tempo, mas o que eu ganho, eu consigo tirar um dinheirinho ali pra mim. É comprar um shampoo, uma coisa que eu tenho vontade, uma maquiagem, um perfume, enfim, né? E isso é muito bom. É muito bom a gente se sentir... É muito bom a gente comprar as coisas com o nosso dinheirinho, né? Nosso próprio dinheirinho. Vocês me entendem o que eu tô querendo dizer. Mas enfim, gente, é isso. Vou estar gravando meu dia pra vocês. Vocês vão acompanhar tudo. Vou organizar lá minha sala. Vou faxinar a casa. Vou decorar umas coisas. Vou acompanhar tudo, tá bom? E eu vou montar minha árvore, gente. É tão sonhada a árvore. É, desde que eu cheguei aqui em Fortaleza. Eu só tive uma árvore na minha casa. Uma mesmo, assim. Toda. É, depois que eu me juntei com o Pepe, que tive meus filhos, eu nunca tinha árvore. Nunca dá pra me comprar. Aí quando eu morava no Piauí, eu comprei uma. A gente mudou, acabou que não trazendo a árvore. Aí esse tempo que eu tô aqui em Fortaleza, a gente nunca teve árvore. Ano passado, acho que tá com dois final... É, vai pra dois final de ano que a gente tá aqui em Fortaleza. E eu, a gente nunca comprou, gente. Nunca deu pra gente comprar. Mas aí esse ano, graças a Deus, eu comprei. É, não é uma árvore grande. Não é uma árvore onde eu gastei muito, né? Até porque... É... Ai, gente, não dá, né? Eu acho assim... Não tem necessidade de gastar horrores de dinheiro com árvore. Então, é uma decoração de Natal simples, mas que vai ficar linda, vocês vão ver. É, meus meninos estão tudo animados. O Dom foi pro colégio, eu disse ele que a gente ia montar a árvore hoje, ele tá tudo animado. Aí vocês vão acompanhar tudo, tá bom? É, e é isso, aí quando a gente foi montar, eu gravo pra vocês, as crianças ajudando, tudo, tá bom? E é isso, então vambora, se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo, eu já te convido pra se inscrever e ativar o sininho pra receber todas as notificações e não esquece, gente, de estar deixando like pro YouTube recomendar o nosso canal, tá bom? O like de vocês é muito importante, me ajuda muito mesmo na divulgação do canal, então não esqueçam de deixar. E eu vou estar deixando aqui embaixo o link do meu Instagram e do TikTok pra vocês irem lá me acompanhar por lá também, principalmente no Instagram, que é onde eu consigo ter em tempo real com vocês, tá bom? E é isso, vou deixar de enrolação porque eu falo muito. Então vambora, que esse dia seja muito abençoado pra todos nós, em nome de Jesus, a gente vai dar a mão a outra, a gente vai vencer mais um dia juntos. E agora sim, vou deixar de suspense, essa é a minha conquista, gente, esse trio de mesinha, que eu tava doida pra mim comprar esse trio de mesinha, coisa mais linda. E foi R$130, gente, as três, tá bom? As três mesinhas, não é a unidade. E a loja que eu comprei foi a mesma loja que eu comprei aquele móvel do quarto das crianças. O material de lá, a madeira de lá é muito boa, gente, você vê que realmente é uma coisa de qualidade que vai durar bastante. E eu achei bem em conta, eles vêm deixar na sua casa, onde eles vão deixar em vários bairros, sabe? E eu peguei essa da perninha preta com em cima branco, né? Pra combinar com a minha sala. E, gente, vai ficar a coisa mais linda. É, eu vou botar a árvore em cima dela, sabe? Eu vou ver se eu consigo botar aqui na hora da edição a imagem que eu peguei como inspiração, que foi a loja mesmo que postou. E quando eu vi, eu digo, é essa mesmo. Porque, gente, a mesinha com a árvore, com tudo, sai muito mais em conta do que você comprar uma árvore grande, sabe? Enfim, e lá nessa loja... Eu já vinha pesquisando, né, sobre esse trio de mesinha. É a mais em conta que eu achei, até mesmo que pela internet. Então eu amei, amei demais mesmo, material muito bom. E eu achei muito em conta, gente, eu tô tão feliz, acho que eu tô assim, sonhando. Aqui foi a Pepe que botou e tá na ordem errada. Ali é a maior e vem a menor, né, a do meio e a menor. Aí aqui tá na ordem errada, eu vou ajeitar direitinho porque a gente vai começar a montar a árvore. Vocês vão acompanhar tudo. E a gente, tô feliz demais, demais. Nossa, muito, muito grata a Deus por tudo. E a vocês também, né? Sempre tô agradecendo a vocês porque vocês fazem parte, sim, de tudo isso. E eu vou começar a organizar a sala e eu vou mudar, gente, aqui a... O paninho do sofá, sabe? A manta. Vou botar aquela manta que eu comprei na Shopee. Vou botar também as capas de travesseiro, as capas da almofada do Natal. Eu queria fazer tudo isso quando as minhas coisinhas que eu comprei na Shein chegasse. Mas aí, gente, já tá com dois dias que chegou aqui em Fortaleza e o correio que não veio deixar, sabe? Então, como a pessoa é muito ansiosa, eu vou organizar logo tudo. Aí no dia que chegar as coisas da Shein, que é umas decoraçãozinhas que eu vou botar no rack, aí eu gravo pra vocês.
Change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Pronto, meus amores, terminou aqui a decoração. E olha só que coisa linda, gente, que tá aqui essa sala.
Meu Deus do céu. Aí essa mesinha aqui ficou sem enfeite, mas aí como eu falei pra vocês, vai chegar umas coisas da Shein. Então eu vou botar aqui, né? E vou botar também aqui no rack, gente. Eu comprei umas coisinhas bem lindinhas, tipo, deu bem baratinho mesmo, sabe? É pra vocês verem como dá pra decorar a casa gastando um pouco, né? É, não precisa gastar muito pra poder enfeitar a casa. E eu achei que ficou assim a coisa mais linda. Gente, o valor dessas mesinhas aqui com essa árvore não deu nem o valor de uma árvore grande, sabe? Pra vocês terem noção. E eu achei que ficou a coisa mais linda, as mesinhas, mesmo depois de Natal, né? Dá pra mim, pra elas continuar aqui, vai ficar a coisa mais linda. Eu tô muito apaixonada na minha sala, muito mesmo. Nossa Senhora, Deus é muito perfeito, gente, muito perfeito. Da onde que eu ia imaginar que na minha vida eu ia ter uma sala tão linda dessa? Que lindeza, olha aqui. Muito lindo, meu sofazinho com a manta, ficou lindo. É, com os negocinhos das almofadas, perfeito, perfeito, perfeito. Aí aqui minha rack, né, que não tem ainda decoração de Natal, mas que vai chegar em nome de Jesus. Acredito que amanhã já chegue. E, gente, sério, tá linda, linda, linda. Só falta mesmo também pintar a porta. É que vocês falaram muito, né, sobre a porta pra pintar. Mas aí, gente, depois eu compro a tinta, tá bom? Vamos aos pouquinhos. É, aos pouquinhos, mas que ultimamente, graças a Deus, a gente conquistou bastante coisa, né? E é assim, gente. Ai, eu tô muito feliz, muito feliz. Deixa eu apagar aqui a luz pra vocês verem como é que fica com a luz apagada. Olha só que lindo que fica. Lindo, lindo mesmo. Olha que perfeição. Ai, eu tô muito apaixonada, gente. Sério, parece que eu tô sonhando. Sonhando mesmo. Meu Deus, lindo, lindo, perfeito, perfeito. Assim, zero defeito. Mais que eu sonhei. Tá incrível. Meus amores, vocês acreditam que agora já é 10 horas da noite? Tô voltando só agora. Porque fui fazer janta, aí lavei a louça, fui tomar banho. Fiquei fazendo hora ali no sofá, mexendo no celular, sabe? Aí agora já é 10 horas. Gente, meu braço tá horrível. Olha só como é que tá todo espelado do sol. Nossa, terrível. Mas enfim, eu tô tão feliz, gente. Tão feliz mesmo de, sabe, de estar conquistando as minhas coisinhas, de ver a minha casinha cada dia mais arrumadinha, sabe? Do jeitinho que eu sempre sonhei. Mais do que eu sonhei, na verdade. É, hoje a Pepe também tava assistindo ali. Quem me segue lá no Instagram viu. Eu tava. Pepe que botou, não foi nem eu, na verdade, foi Pepe. É, ele botou na televisão, sabe, aquele vídeo de quando eu cheguei aqui em Fortaleza. O primeiro vídeo de quando eu cheguei aqui em Fortaleza. Inclusive, a maioria de vocês, né, começaram a me acompanhar através daquele vídeo. Muitos de vocês. E, gente, eu fiquei pensando, sabe, o quanto que Deus é maravilhoso. Às vezes a gente passa por situações tão difíceis, né? E a gente fica se perguntando, assim, o porquê, né? Muitas das vezes, gente, muitas das vezes mesmo, naquela época, né, um ano e pouquinho atrás, eu ficava me perguntando, meu Deus, por que que tá acontecendo isso comigo? É, eu até falei pra Pepe que esse vídeo me dá uma dor, assim, no coração. Parece que eu tô sentindo a mesma dor que eu senti de quando... Tá vendo? A mesma dor de quando eu tava... naquele momento, sabe? Eu me lembrei da dor, do aperto, assim, da angústia, do medo. Do medo. Eu acho que meu maior medo naquela época era de... Sabe? De faltar as coisas pros meus filhos. Eu ver o Dom dormindo na rede, reclamando da dor nas costas. Enfim, aquela casinha que a gente tava morando bem apertadinha, mas que graças a Deus... eu fui feliz também naquela casinha, sabe? Enfim, é coisas que a gente passa que é necessário, sabe? É necessário a gente passar. E eu sou grata a Deus pelo aquele momento, pelas lágrimas que eu derramei, porque com certeza me fizeram mais forte. E é isso, sabe? Eu sou muito grata, gente. Muito grata a Deus por tudo. Eu vejo assim, eu conquistando as minhas coisinhas com muito suor, né? Com muito suor. Enfim. Sou grata a vocês também por me acompanhar, porque vocês fazem parte de tudo isso também. Eu sempre falo isso pra vocês, gente. Porque eu quero realmente que vocês sintam que vocês fazem parte de tudo isso também, sabe? Porque vocês fazem, gente. E eu tô muito feliz, né? Nossa, eu nem não imaginava que a gente ia conseguir comprar as coisinhas de Natal. A gente conseguiu, graças a Deus. Então, é isso. Tô muito feliz, muito feliz, muito feliz. E eu vou encerrar o vídeo por aqui, tá bom? Muito obrigada por tudo, por assistir até o final, por comentar, por deixar o like, por sempre estar compartilhando aqui meu canal, que muitos de vocês mandam mensagem. Ah, eu pedi pra minha vizinha, pra minha irmã, pra tal pessoa se inscrever no teu canal. E, gente, eu fico tão feliz, sabe? De ver vocês falando isso, de ver o carinho que vocês têm por mim, pela minha família. Enfim, eu só quero agradecer a todos vocês, tá bom? E é isso, agora sim vou encerrar por aqui. Muito obrigada por tudo. Super beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Quer dar o fui? Eita, ele deu um pulo ali, quer dar tui. Vem.
Vem, desce ele, amor, desce. Ele quer dar o tui. E Dom tá valendo, acho que, não, Dom tá subindo. Vem, Dom, também, dá o fui. Calma aí, calma, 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 calma. Vem pra esse lado, Dom. Pra esse lado aqui. Eu tô de toalha ainda. Vamos? Abaixa pra aparecer. Abaixa pra aparecer? Assim, pronto. Isso, super beijo. Deixa o like. Fique com Deus, até a próxima. Tu. Se inscrever no canal. Se inscrever. É, eu já falei. Ativar o sininho. Isso. E é isso, fui. Bora, todo mundo junto. Todo mundo junto com essa mão. Todo mundo, vem, Dô. Tui. Tui.